Oi galerinha linda do YouTube, boa noite galerinha, boa noite fãs dos Foforecos. Olha o que eu trouxe pro meu bebê hoje, meu bebezinho. Tava passeando na rua hoje, achei essa sementinha de capim, trouxe de novo. Lembra que eu mostrei pra vocês um dia desses aí? Tá vendo pessoal? Eles gostam muito de semente de capim, ó pra vocês verem, ó. Olha, mas não é só isso não. Segue a saga aqui, galerinha, alimentando eles. Eu dei um pouquinho de capim pra eles, agora eu vou dar uma papinha pra eles, porque eles só tem um mês, galerinha. Ainda tô alimentando eles. Olha como é que ele tá guloso de fome, ó. Olha como ele tá com fome. Cheguei em casa, tem que alimentar eles pra botar pra dormir. Aí depois eu deixo eles brincar um pouquinho mais com o capim ali e vai dormir todo mundo. Galerinha, não se esqueça, se inscreva no canal. Vai nesse nome embaixo onde tá escrito inscreva, se inscreva aí. Acompanha os Foforecos. Obrigado pelo carinho de cada um que compartilha nosso vídeo, que dá um joinha, que deixa uma mensagem. Eu respondo cada mensagem, pessoal. Obrigado mesmo de todo o meu coração. Uma boa noite, beijo dos Foforecos em vocês todos.